começar a nossa aula de hoje com as turmas da etapa 1 e etapa 2. Hoje a gente vai estar desenvolvendo alguns exercícios, algumas atividades aqui. Vou estar fazendo aqui na minha casa e vocês vão estar fazendo aí na casa de vocês. Primeiro que a gente vai fazer é ficar com os dois pés na ponta do pé, subindo, respirou, desceu. Vai ficar fazendo várias vezes esse movimento aqui, ó, subindo e descendo, sem se virar de lado, ó. Vai colocar a pontinha do pé, vai equilibrar um pouquinho, segurar e vai descer, ó. Segurou, desceu. Vai fazer 10 vezes, ó. Isso, perfeito. Agora a gente vai segurar, ó. Lembra? Segurou o joelhinho e mexeu o pezinho, ó. Segura, abre o bracinho para equilibrar também, se quiser. Tá bom? Respira um pouquinho. Conta até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora vai trocar. Vai lá na outra perninha. Mesma coisa, segurou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso, parabéns. Vamos colocar as duas mãozinhas no quadril agora e vai fazer o bambolê. De um lado e o bambolê do outro. Isso aí, pessoal. Agora a gente vai fechar as duas mãozinhas e vai fazer um pouquinho de peixinho, só que a gente vai fazer andando, ó. Vamos fazer o peixinho andando. Tá? Isso aí. Abaixou o peixinho. Levantou. Faz o peixinho. Vamos lá, o peixinho mergulhou. Isso aí. Agora vai fechar as mãozinhas, abrir os dois dedinhos e colocar embaixo do queixo, ó. Embaixo do queixinho. Olha pra cima. Segura um pouquinho, agora vai olhar para baixo, colocar as duas mãozinhas atrás da cabeça. Olha para baixo, segura um pouquinho. Isso, perfeito. Mãozinha na lateral, puxou. Vamos lá, pessoal, vamos treinar. Vamos ver quem consegue fazer até o final. Nossos alongamentos e depois um pouquinho de aquecimento. Isso, perfeito. Agora, ó, a gente vai movimentar os dois ombros girando, ó. Pode colocar a mão aqui na faixa, tá? Ou só girar para frente, ó. Agora giro para trás. Isso, parabéns. Isso aí, pessoal. Perfeito. Agora, eu quero que vocês conseguem, ver se conseguem fazer, pular com o pezinho só. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Troca. Parou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10. Isso. Perfeito. Agora vai fazer. Vamos ver quem lembra. Sabe fazer os bichinhos? Vamos fazer o escorpião. As duas mãos no chão. Levanta uma perninha lá em cima, ó. A garrinha. E vai dando pulinho, ó. Voltou, duas mãozinhas no chão, levantou, isso aí, vamos fazer agora o leão, vamos fazer o leão, vamos lá, o leão é mais baixo, o leão vai indo, quietinho, voltou. Isso, a gente fez os dois bichinhos, agora a gente vai lá para baixo, vai lá no solo, vai esticar as duas perninhas, respira pelo nariz, solta pela boca, isso, agora, na hora que você sem falar, já vai colocar as duas mãozinhas atrás, e levantar as duas, levantar o quadril, ó. Voltou. Tá lá.
Vai esperar um pouquinho, o sensei vai falar já. Um, dois, três e já! Levantou. Abaixou. Pode ficar com as duas mãozinhas agora. O sensei vai falar já. Vai levantar o quadril e levantar uma perna. Já! Levantou o quadril, levanta uma perna. Equilibra, segura um pouquinho. Abaixou. Respira pelo nariz. Já! Pronto! Então este foi os exercícios da nossa aula de hoje. Espero que tenham gostado. Gosto!